Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. E aí, pessoal, tudo certo? Eu tava com saudade de vocês. Tá, menos de tu aí, ó. Tu aí atrás sentado. Ah, não faça essa cara, não gosto de ti, cara. Bom, hoje o vídeo é simples e rápido. A ideia é dividir com vocês como anda duas das minhas leituras, seria o Berserk e o Monstro Pan. Essa semana eu terminei de ler o terceiro volume de Berserk, esse mangá aclamado e cheio de fãs pelo mundo afora. E que mangá fantástico, isso aqui só melhora. Aqui o Guts, ele consegue o objetivo dele, que era encontrar os cinco God Hand, e ele tem um confronto com eles. E depois o mangá interrompe a história e vai contar a origem do Guts, né? Como é que ele ficou daquele jeito. Essa parte que conta a origem dele é chamada de a Era de Ouro do Berserk. E eu tava falando com uns amigos, eles disseram que o ponto alto do mangá começa nessa edição aqui, onde é contado esse começo dessa origem. E eu tô empolgadaço pra continuar lendo, porque o mangá terminou num ponto, assim, muito tenso. Eu acho que o único ponto negativo de Berserk é aquele elfo pelado que fica voando do lado dele, sabe? Podiam tirar isso. Enfim, um mangá cheio de violência, crueldade, falta de esperança e lágrimas. Tá, não, mas a trama também é interessante. Tu entender como é que o Guts ficou daquele jeito, tem todo um mistério por trás. Uma nota, tá? Dá pra definir o nível de felicidade que Berserk... Tá, felicidade acho que não é uma palavra que define Berserk, mas o nível de entretenimento que Berserk me proporcionou, dá pra dar um 4.5. E agora o assunto é Monstro do Pântano. Meus amigos, isso aqui é tão bom quanto dizem. Nesse volume aqui, a gente tem a primeira aparição de John Constantine. Sim, se você não sabe, o Hellblazer ele foi criado pelo Alan Moore como personagem coadjuvante aqui da revista do Monstro do Pântano, depois que ele foi ter uma série própria mensal. Fica a imagem aí da primeira aparição dele na revista. É engraçado que eu nunca tinha lido essa história, né? Então eu sempre pensei que ele ia aparecer rapidinho numa história e já ia embora, sabe? Nunca mais ia se ouvir falar de Constantine. E não, ele é um personagem bem importante e provavelmente vai voltar no volume 4. Bom, sobre a história. Aqui o Moore, ele entrega várias pequenas tramas de horror. E é muito estranho ler esse gibi porque ele é completamente fora da curva. Sabe? A forma que o Alan Moore constrói as tramas é muito diferente. Não é algo que tu saca de início. Ah, hoje o Monstro do Pântano vai enfrentar um lobisomem, né? Não, ele vai aos poucos trabalhando a trama e devagarinho tu vai entendendo onde é que ele quer chegar. E isso é muito bacana, sabe? Toda essa construção é... Sério, isso aqui eu acho que é algo realmente diferenciado, né? Não sou eu que acho, na verdade... É um clássico, né, cara? Enfim, eu mal posso esperar pelo quarto volume. Eu terminei de ler assim, maluco. Putz, preciso do quarto volume. E isso é incomum, sabe? Nem todo quadrinho me dá vontade de ler o próximo, assim, desesperadamente. Eu dou uma nota 5 pra Coisa Verde Nojenta, escrita pelo velho barbudo Rabujá. Bom, galera, era isso, tá? Fica o link aqui dos últimos vídeos do canal, que são vídeos de pickups, acredito eu, se a minha memória não falha, e um vídeo muito bacana que eu fiz com o pessoal dos colecionadores de HQs dos Pampas, onde eu pergunto um por um quais os melhores quadrinhos que eles leram em 2014. E também tem um videozinho meu dos melhores quadrinhos que eu li em 2014. Só que pra eles eu pedi só 3 e eu fiz com 21, né? Como eu sou mal. Aí um outro aviso. A galera do Terra Zero, no caso o Morcelli, ele pediu pra eu avisar vocês que ele tá com um projeto no Catarse. É um livro, tá? Se chama Construindo um Novo Batmóvel. Aí tem uns prêmios bacanas lá, como pôsteres, artes originais, pra quem contribuir. Então pra quem se interessar, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, certo? É, tchau!